A gente pausou um pouquinho o vídeo aqui porque foi difícil, um pouquinho difícil para descer aqui. Mas vamos lá, continuar aqui. Olha, o riozinho aqui. Vamos lá. A gente vai mais pra lá? É. É, pode vir, pai. Com esse aqui já fui pra cá já. Agora cuidado aqui no celular, né? Só vai cair. Aqui, ó, uma H aqui, galera. A gente parou o vídeo aqui. Tá cheio de lodo, galera. É melhor a gente voltar. Tá com muito lodo. Tá não, vem. Isso aqui não é lodo não. Pode vir. Ó, a água desce aí, ó. Não, eu vou cair. A floresta aí. Bota aí. Ó o matagal. Ali já acaba, ali tem uma cerca. Aí a gente tá filmando uma floresta pra vocês aí. Bora voltar agora. Vamos voltar, porque aqui, esse lugar aqui, né, é um pouco perigoso. Bora voltar. Bora por aqui? Ainda não. Bora por aqui. Dá? Ele pega aqui. Então bora. Vamos por aqui. Por aí é melhor, né? Não, por aqui. Por aqui? Melhor por aqui mesmo. Bora. Ali a gente vai ter que passar pela água. Eu acho que dá pra passar sem ser na água. Dá? Deixa eu ver aqui. Deixa eu segurar aqui. Já vai deixando o like aí, viu, galera? Quer que eu suba pra cá e... É melhor. Aqui, ó, vem, tu sobe, aí eu tiro a câmera, eu subo. Não é muito confiável. Mas a gente pode cair. Deixa eu ver. Dá pra subir assim, ó. Dá pra ir? Vamos ver. Se não der... Deus. Dá pra lá agora. Sobe aí. Caramba, vai ser difícil. Difícil. Tem que segurar, pô. Isso, vai. Isso, bota o pé aí, sobe. Isso, boa. Aqui, mestre, deixa eu filmar um negócio pra vocês aqui, ó. Eu não sei o que é isso, quem souber o que é isso aqui, diga nos comentários aí, tá, galera? Ó. Eu não sei o que é isso, tá, ó. Tem tijolo aí. Eu não sei o que é, acho que é uma fossa, alguma coisa assim. Que o povo tomava banho. É uma força. Bora voltar. Fica nem meio confiável, não. Já nos melamos todinho, né? Agora a gente vai voltar. É muita tega, até pegar uma coveira tem, ó. Tem até garrafa velha, gente. Isso aqui. Tem um balde ali todo quebrado. Um balde. Vamos passar por aqui. Ó. A gente vai descer agora, tá? Segura aí. Primeiro eu desço, aí depois me dá o celular. E agora eu vou descer que aí escorrega. Aí, estamos filmando aqui. Vamos passar aqui agora nesse bambu aqui, calma aí. Também tem que é cheio de espinho. Passa aqui pelo cantinho. Eu acho que aqui, galera, tem uns peixinhos beta. Ó, sai uma bolha dali, ó. Aqui a gente já pescou peixe beta. A gente já entrou aqui já. Pescou uns peixes beta. Gente, é muito fundo. Ó, vê. É muito fundo aqui. É um pouco fundinho. Chega mais ou menos dessa altura aqui do joelho, assim, pra cima. Não, pra mim é aqui. Ó. Pode ver. Isso, gente. Ali tem mais coisa pra floresta. Mas a gente pode, se quiser, a gente grava ali no outro dia. Foi. Vamos subir agora esse matagal. Vamos lá. Já vai deixando o like, Se inscreve no canal aí pra fortalecer a gente aqui e ajudar a gente. Aqui é a cacimba da casa da minha avó, que é aqui embaixo. É muito antiga essa cacimba também. Quando a gente desceu aqui pela primeira vez, a gente achou uma bola aqui, uma bola de futebol. E a gente já viu uma cobra aqui também, uma verde. Mas era um bom. Azul. Era bom. é Verde com azul, não era? É. Que é a cobra mais rara, uma das cobras mais raras. A gente achou Que é azul.
A gente, tipo, parado, quando a gente deu um passo. Aí você teve uma cobra azul. Vamos subir agora esse matagal. Ui. Vamos subindo já. Simbora. O matagal.